nessa sexta-feira. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Pela sua dolorosa paixão. Terceiro mistério. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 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 Quarto mistério. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.